Boost, Pero claro, recursos si más quieres mala podemos volver y a seguir. me cae. Barbaro. No tengo pendientes live, solo porque no pensé que va a mujer. Si los FPS. Ay, tiré pro. Ya veo. Ya. No sé si vou ficar muito legal. Quer dizer, vou ficar sem FPS. What a lap, so. Digo-me só que acho que era com mais. Eu acho que os meus FPS vão morrer a meio. Tá. Juro que acho, boy, que os meus FPS vão morrer. Tipo, não vou estar a conseguir jogar na partida. Mas bora. Bora lá. Agora vou ficar na tela um ano e meio, né? Esse cara com a minha trajetória no fim do ônibus. Isto tem de ser para trazer conteúdo aqui para o canal. Oh, aí, tal como eu disse, 10 FPS. Depois logo vi. Só quem não entrou nesta, entra na próxima. Nick, se quiserem mandar pedido, uma pessoa. Aceito todos. Não sei o que é para fazer. Customs esta. E eu recuperei a minha conta antiga, por isso é que não estou a criar eu a sala. Nesta não tenho code de apoiador. Olha, RPC, tudo. Olha, ok, entendi o que aconteceu aqui. Oh meu Deus, vou lendar esse carro, Nossa Senhora. Já, pode não vou largar a arma, foi não.
Vai, foi mal, só tenho umas caras ainda. Aê, buguei. Tá aqui o boss. Olha, boa. Pump. Ah, podia ser melhor a pump, mas. Meu, eu nem vi tá que eu consegui, tão bugado que eu tô. Será que eu vou ganhar a arma lagarto? Não sei, só que eu vou morrer porque eu tô de lagarto. Ela parte a parede e deixa que ela parava.